Olá, retalhobers! Tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Retalhos e Criatividades. Pessoal, esse trabalho de hoje, nós vamos refazer esse trabalho que eu fiz aqui, né? No último vídeo que eu publiquei. Não é que ele ficou feio ou ficou errado. Eu não gostei da combinação das cores. Eu achei que aquele verde ali não destacou. Ou seja, e não deu o efeito que eu pretendia. Não fiquei contente, ou seja, não encheu os meus olhos. Então, com isso na minha cabeça, eu falei, tenho que refazer. Eu ia fazer ele no mesmo dia e não ia publicar esse, ia publicar o novo. Só que já não dava tempo, eu terminei tarde. Eu falei assim, ah, então eu faço um novo vídeo, basicamente será um novo modelo e publico no próximo vídeo. Tá bom? São algumas diferenças, tem algumas medidas diferentes, tá bom? Do anterior, e eu acho que ficou mais bonito. Me digam aí nos comentários o que que vocês acharam, qual dos dois vocês acharam mais bonito, se é coisa da minha cabeça, tá bom? Vamos lá ver o que é necessário então para fazer esse trabalho. Pessoal, então vamos lá. Vou fazer no mesmo método daquele outro, tá? Eu vou falando o que eu vou utilizando, tá bem? Porque acho que assim fica mais fácil para entender. Vai ter aqui algumas alterações em relação àquele outro, tá bom? Mas é tão fácil de fazer quanto aquele. Então, primeiro nós vamos começar com essa parte aqui. Essa agora será a nossa cor de fundo, né? Coloquei aqui um mais clarinho com os detalhes. Vamos começar aqui com esse maior. Nós vamos precisar isso para fazer o trabalho inteiro, tá bom? Temos que fazer quatro bloquinhos. Então, eu vou falar a quantidade para os quatro bloquinhos, ok? Aqui nós vamos precisar então de quatro retângulos de 8 por 16. Quatro quadrados de 4 por 4. Vamos riscar todos de uma ponta à outra. E quatro retângulos de 4 por 8. Ele tem que ter a largura desse aqui, tá bom? Então, como que nós vamos fazer? Primeiramente, nós vamos pegar então aqui o verde. Vamos pegar esse quadradinho aqui, vamos colocar ele aqui do lado esquerdo dele, aqui do lado esquerdo, e vamos passar aqui uma costura em cima da risca. E agora nós vamos juntar, colocar ele aqui. Agora, próxima etapa é um verde desse mais claro. Tá vendo que agora ele tá mais, sobressai mais, né? E um verde escuro. Ele tá medindo 4 por 19. Vamos precisar 4 desse e 4 desse aqui. A gente põe aqui e junta eles. Desse jeito aqui. Agora nós vamos pegar aqui dois quadrados de 7 por 7 e vamos riscar de uma ponta à outra. E vamos colocar um aqui e o outro aqui. E passa aqui uma costura em cima da risca também. Assim, agora a gente já pode juntar essa parte também. Agora, nós vamos precisar aqui de quatro retângulos de 4 por 13 e quatro desse aqui de 4 por 13 também. Vamos precisar aqui de oito quadrados de 7 por 7, tá bom? E em quatro, nós vamos riscar uma ponta à outra
E 4, nós não precisamos riscar, tá bom? Então, isso aqui, nós vamos juntar eles assim. Passar aqui uma costura. Quem quiser fazer essa parte aqui só de uma cor, corta aqui um retângulo de 7 por 13, tá? Quem quiser fazer só de uma cor, não quiser fazer nas duas cores. Pronto, desse jeito aqui. Vou pegar aqui o meu quadradinho, que tá riscado. Vou posicionar ele aqui nesse canto aqui. E vou passar aqui uma costura em cima da risca. Desse jeito. Agora pegamos esse aqui que não tem a risca e vamos colocar ele aqui e passar, juntar ele com essa parte aqui. Desse jeito. Agora nós só temos que ter atenção, porque a gente vai colocar ele aqui, passar uma costura, que o encontro aqui, ó, na hora de voltar, tem que ficar aqui desse jeito aqui. Certinho, tá? Então, até mesmo por aqui, ó, a gente consegue ver aonde é que tem que passar a costura. Se eu colocar ele aqui em cima, ó, eu consigo ver aqui onde a minha costura tem que passar. Aí quem quiser colocar um alfinete para facilitar. Desse jeito aqui. Agora, vamos precisar aqui de 4 quadrados amarelo de 5 por 5. Vamos precisar aqui de 4 faixas de 4 centímetros por mais ou menos 16 de comprimento, porque agora vamos colocar aqui dos dois lados, aqui e aqui. Desse jeito. Vamos precisar aqui de 4 retângulos de 4 por 8 na cor de fundo e vamos colocar ele bem aqui. E vamos passar aqui uma costura. Para essa parte aqui, agora, nós vamos precisar aqui de 4 retângulos. Ele está medindo 9 por 11. Vamos colocar ele aqui e juntar com esse aqui também. Desse jeito. Para essa parte aqui de baixo, nós vamos precisar agora de 4 retângulos de 4 por 11. Vamos colocar ele aqui e passar aqui uma costura. Agora a gente já pode juntar aqui também. Desse jeito aqui. Agora, nós vamos precisar aqui de 4 retângulos, ele está medindo 4 por 14,5. Vamos colocar ele aqui. E vamos precisar aqui desse violeta de 4 retângulos, ele está medindo 4 por 16,5. Nós vamos juntar aqui os dois. Vamos colocar ele aqui. Ó, a costura
Tem que passar bem aqui. Pronto, pessoal, vai ficar desse jeito aqui, né? Agora, o que que nós temos que fazer? Nós vamos pegar aqui agora uma faixa, ela está medindo 4 por 30, e vamos colocar ela nessa parte aqui, ó, do lado desse verde aqui. Agora a gente passa aqui uma costura. Pronto, esse já ficou diferente em relação àquele outro. Agora temos que fazer essa parte aqui, ó. Para isso, nós vamos precisar aqui de 4 quadrados de 7 por 7 e vamos riscar uma diagonal de uma ponta à outra. Vamos posicionar ele bem aqui no cantinho e passar aqui a costura em cima da risca. Desse jeito aqui, pessoal. Agora nós vamos passar a ferro, tá? Acertar todos para ficar todos do mesmo tamanho, as 4 unidades, e já vamos montar, ok? Pronto, pessoal, eu já passei a ferro, já acertei todos, tá? Tudo do mesmo tamanho. Ele ficou medindo 24 por 28,5, ok? Agora, para juntar, esse aqui agora o quadrado vai ser diferente, vai ser menor. Nós vamos precisar aqui de um quadrado de 6 por 6. E vamos fazer exatamente igual. Vamos colocar um do lado do outro assim, ó. E essa parte vai ficar mais. Essa parte aqui agora vai ficar mais próxima aqui do início da tulipa. Desse jeito aqui, e vamos colocar o quadradinho aqui no meio. Agora, para fazer isso, a gente vai escolher aqui um dos lados, qualquer, vamos começar por esse aqui. Eu vou voltar o quadrado para trás e vou fazer uma costura, deixando aqui mais ou menos 1 centímetro sem costurar, daqui até aqui. Eu volto ele aqui. Eu já consigo colocar esse aqui por inteiro. Desse jeito aqui.
Pronto, agora a gente volta aqui o último e começa a costura daqui da onde a gente parou pro final. Pronto, pessoal, vai ficar desse jeito aqui o nosso bloco. Agora nós vamos passar ferro e vamos colocar também aqui a moldura em toda a volta, tá? Numa dessas cores aqui a gente pode escolher para colocar a parte de trás. E faixas aqui de 4 centímetros de largura para fazer a moldura. E pessoal, terminamos aí novamente esse trabalho e agora esse é o resultado final. Me digam aí o que é que vocês acharam dessa vez. Ó, tá vendo que ela ficou diferente da outra, né? Ó, essa parte aqui agora ficou encostando aqui. Eu gostei mais assim. Não é que a outra ficou feia, só que ela não me encheu os olhos. Não gostei assim do resultado, não era aquilo que eu estava esperando, né? E também aquele verde não se destacou, esse aqui já se destacou, já fez a curvinha que era para fazer, ou seja, essa aqui eu gostei mais do resultado. Ó, aqui as duas juntas, me digam aí o veredito de vocês. É coisa da minha cabeça ou eu tinha razão? Tá vendo? Forma, eu vou até filmar elas fora da almofada, que vocês vão ver o desenho ao certo. Ela ficou medindo a área útil, ela ficou com 55 por 55, mas a área útil dela, né, fora da costura, 49,5 por 49,5. Ficou do mesmo tamanho dessa daqui. Só que essa aqui, tá vendo? Ficou um quadrado maior, aquela ficou um quadradinho menor. Mas eu já mostro para vocês fora aí da almofada. Olha, essa aqui é a parte de trás. E essa aqui. Olha ela agora fora da almofada. Dá para ver melhor aí o padrão dela. Tá vendo? Não é o mesmo efeito, por mais que digam que é, tá vendo? Esse verde, ele não sobressaiu e ficou essa parte aqui, ó, ficou afastada dali da tulipa. É um modelo diferente, né? Mas me digam aí nos comentários qual que vocês gostaram mais, da verde ou da Marsala?
Deixa aí nos comentários essa dúvida. É coisa da minha cabeça ou não? Eu gostei mais dessa. Gostei, achei que se destacou mais. Não tinha ficado contente, não tinha ficado satisfeito. E eu falei assim, isso ficou na minha cabeça. Eu falei assim, não é meu. Não é a minha identidade. Então, resolvi fazer novamente para vocês. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Então é isso, pessoal. Nós vamos ficando então por aqui. Um beijinho grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.